FEICON se destaca por ser um dos principais eventos que apresenta as tendências e novidades do mercado de construção civil e arquitetura. Um dos grandes expositores que apareceu por aqui é a Marluvas, que tem um trabalho de tradição há mais de 50 anos como pioneira na fabricação de calçados e equipamentos profissionais. E para conhecer um pouquinho mais sobre a empresa, estamos com o Danilo Oliveira, que é diretor de marketing da Marluvas. Danilo, um grande prazer ter você com a gente na TV Eventos. Conta um pouquinho mais sobre esse trabalho de 50 anos, mais de 50 anos, na verdade, né? Sim, na verdade a Marluvas nasceu do DNA do equipamento de proteção. Começando com luvas, depois migrando para o calçado profissional e assim ela mantém a sua história de mais de 50 anos, produzindo hoje como o maior fabricante de calçados profissionais da América Latina, calçados para todos os segmentos, desde o mais simples até o mais complexo, seja uma limpeza, seja para fazer uma trilha, a Marluvas sempre vai ter o produto adequado e ideal para o seu trabalho. O que vocês trouxeram de novo aqui para a FEICON ou o que vocês colocaram como portfólio aqui na exposição da feira, Danilo? Na verdade, a Marluvas optou para essa edição da FEICON dela trazer todo o seu portfólio para demonstrar de fato tudo que a Marluvas tem a oferecer. Além das novidades que são os calçados poliméricos, que é o calçado EVA, a linha Flex Clean, que é uma novidade que nós estamos trazendo, nós também temos a linha Nexus, que é um tênis de perfil de design mais europeu, que é uma tendência no calçado profissional, mas também trouxemos desde as nossas linhas econômicas até aquelas super premium, que é a nossa linha Premier, já famosa no mercado, que o pessoal usa tanto para trabalhar, quanto para fazer trilha, para lazer, ou seja, calçado profissional para o dia todo, desde o momento que você sai de casa até o momento que retorna. E agora a Marluvas dá um passo adiante trazendo tecnologia. Os nossos calçados da linha Nanotech são os calçados com chip inseridos e também toda a linha de calçados poliméricos que a gente tem lançado. E para futuro, a gente fala muito da Marluvas na área de serviços, não atendendo a área de serviços, mas prestando serviço para os nossos clientes e usuários finais. Então vocês viram que tem muita novidade chegando, muita coisa legal para o mercado que vai agregar muito para o meio profissional, principalmente de quem utiliza os equipamentos e os calçados profissionais. Então agora você já sabe que pode contar com a Marluvas. Danilo, muito obrigada, queremos agradecer a sua presença, desejar muito sucesso para a empresa dentro da FEICON e também no mercado. Vamos acompanhar esse crescimento e essas novidades. Para quem quiser conhecer mais sobre a Marluvas, onde que nós podemos encontrar vocês? Bom, a Marluvas está muito presente nas redes sociais e também você pode acessar todo o nosso portfólio através do nosso site, o www.marluvas.com.br, e entrar em contato com a gente, que a gente está com a equipe pronta e disponível para atendê-los. Então, mais uma vez, nós agradecemos a presença de vocês e a confiança. E agora, se você quer conhecer mais sobre a Marluvas, já sabe. Siga ele nas redes sociais, acesse o site, que por lá você vai conferir muito produto de qualidade, segurança e, é claro, tecnologia.